qualquer lugar. Só ele me diz onde eu posso parar. O vento me leva pra qualquer lugar. Só ele me diz onde eu posso parar. Palavras da sua boca se transformam no ar, me jogam no espaço sem sair do lugar. Quem sabe o que eu sou, aonde ele me levou, e a poeira que ficou ninguém vai espalhar. Qualquer lugar, só ele me diz onde eu posso parar. O vento me leva pra qualquer lugar, só ele me diz onde eu posso parar. O vento me leva pra qualquer lugar, só ele me diz onde eu posso parar. Pra qualquer lugar, só ele me diz onde eu posso parar. Galera, a gente tá terminando o nosso papo sobre sexo. Marcelo, muito obrigada. É uma pena, que é bom acabar rápido. Obrigado, Babu, obrigado. Mas a gente fica agora com eles, os homens do Brasil. Palavras da sua boca se transformam no ar, me jogam no espaço sem sair do lugar. Quem sabe o que eu sou, aonde ele me levou, e a poeira que ficou ninguém vai espalhar. O vento me leva pra qualquer lugar, só ele me diz onde eu posso parar. O vento me leva pra qualquer lugar, só ele me diz onde eu posso parar. O vento me leva pra qualquer lugar, só ele me diz onde eu posso parar. O vento me leva pra qualquer lugar, só ele me diz onde eu posso parar. Homens do Brasil. E aí, tudo bem? Queria que você desse uma apresentada na banda aí, meninada No sorridente, que legal. No baixo, Samuel Cósmico. Na percussão, Will Carrara. Oba! Na batera, Rodrigo Vitali. No teclado, Marcelo Pita. Oba!
Na guitarra, Fábio Colombini. E nos vocais, Ale Vitali. Opa! Obrigado. Vem cá, quanto tempo tem a banda? A banda tem 6 anos como Homens do Brasil, mas a formação base, eu, o Sam, o Gui, o Rodrigo e o Marcelo, a gente tá 10 anos juntos já, falando. 6 anos com o Will E aí e o Fá. entraram. Legal. E vocês têm um trabalho com uma ONG, né, que é o Envolva-se. Na verdade, o nosso site do Homens do Brasil tem um... Como é que é? É www... tudo junto.com.br. Na verdade, a gente queria, como a música da gente não é só música, é uma ideia, a gente parou com essa história de só palavras o vento leva mesmo, né? Então a gente queria fazer alguma coisa e botou no nosso site o Envolva-se, que é um link para você entrar e saber como você faz uma ONG, como você planta uma árvore, como você trabalha com crianças carentes. Então tem legal, várias... um trabalho social. Para quem se forte adaptar aí. com cada tipo, então o cara pode entrar, vai direto para um site que diz como fazer um trabalho voluntário. Aí, maravilhosa iniciativa, valeu! Bom, então a gente vai fechando aí, chave de ouro, tínhamos um programão, nosso programa livre vai ficando. Boa noite. O som da alma. Quando eu paro eu penso no vento que me acalma. Quem sabe o que eu sou, aonde ele me levou, e a poeira que ficou e vai espalhar. O vento me leva pra qualquer lugar, só ele me diz onde eu posso. O vento me leva pra qualquer lugar, só ele me diz onde eu posso parar. Som da Alma com Homens do Brasil, abrindo essa edição do Nação MTV. Esse som faz parte do álbum Homens do Brasil, que tá aqui na minha mão. Vamos falar do clipe primeiro. Eu vi que o clipe vocês foram pra praia. Onde foi gravado esse clipe? No Guarujá, cara. No Guarujá? No Guarujá. Por incrível que pareça, assim, que ela não tem ninguém, né? Foi dia de semana. Mas se bem que a parte aérea foi feita no sábado, porque o helicóptero não poderia descer, assim, o tempo estava muito ruim, e a gente teve que ficar até sábado, e a gente teve que interditar a montanha lá, foi meio naquela... Colaram um barquinho com um pescador ali, local e... Mas na verdade, cara, a parte do barco ali foi, assim, foram 4 horas a gente no barquinho e uma grua, a gente atravessou naquele barquinho, uma grua, né? Atravessou a arrebentação e ficou também 4 horas o pessoal num barco de maior e a gente náufrago. Então no fim a gente estava náufrago. A deriva total. A deriva. Metade da equipe morta, metade da banda também. Mas deve ter sido divertido, né? Imagina que deve ser muito divertido gravar um videoclipe, ainda mais nessas condições, sair pra um lugar bonito como esse. A gente pensou em natureza porque tem muito a ver com a gente e, não sei, a gente achou que era a melhor forma de passar os 4 elementos, que apesar da música falar muito do vento, ela fala também sobre os 4 elementos que estão presentes no clipe. Certo. E quanto tempo tem a banda? Desde quando vocês estão tocando juntos? Ó, cara, o Homens do Brasil, ele tem 6 anos. A gente pode contar 6 anos com o nome de Homens do Brasil. Mas eu, o baixista, que é o Sam, e o meu irmão, que é o Gui, que é o batera, a gente aprendeu a tocar junto, né? Certo. Depois o Marcelo já tá há 10 anos na banda, a gente aprendeu a tocar, começou a tocar juntos 3 há 14 anos. Depois o Marcelo entrou, já tá há 10. E aí o Fábio, guitarra, e o Will, percussão. Então, assim, nessa formação que tá há 6 anos que a gente assumiu o nome de Homens do Brasil. Você da estreia, né? Os caras são veteranos. Somos Esse batalhadores. Disco, você tem algum disco anterior a esse ou não? A gente tem um, inclusive teve um clipe aqui na MTV também, de Sem Saída, que era um CD... um demo clipe, né? Um independente. Tá, e foi lançado como demo clipe, eu me lembro. Foi assim. Bom, beleza, daqui a pouco a gente volta aqui no Nação MTV aí pra curtir um som com os Homens do Brasil. Segura aí, daqui a pouco a gente tá de volta. Não existe interesse, nem vender ou comprar. Só precisa querer ter alguém pra trocar. Não é impossível um lugar assim. Pode ser
não se decide pela razão. Só um sentimento pra me guiar, e é só seguir o coração. Não existe o poder, nem um rei pra mandar. Não precisa mentir, não tem ninguém pra enganar. Não é impossível um lugar assim. Pode ser real pra viver e ser imortal. Não é impossível um lugar assim. Pode ser real pra viver e ser imortal. Sei. Esse som também tá no disco, nesse segundo disco Também de tá vocês, nosso né? disco. Teve alguma mudança? Eu acho que mudou um pouco o som, né? Porque eu me lembro de ter visto o democlipe. É verdade. E o som era um pouco diferente. Como é que rolou essa mudança de conceito no som? Na verdade, a gente deu uma pesada, cara, porque a gente, com certeza, é inegável que a nossa influência dos anos 80, entendeu? Aconteceu mesmo, a gente cresceu ouvindo Barão, Paralamas, Ira, Titãs. E o que a gente tentou fazer agora nesse disco, acho que a gente até conseguiu é pesar um pouco mais o som. Tá. É trazer, assim, bater mais forte. Ainda mais porque a gente é uma banda, hoje tem muita proposta dançante no mercado. E a gente basicamente não era, e não é até, uma banda dançante. A gente quer resgatar um pouco da música como ideia, a banda como ideologia, não só a música ou só um disco que o cara leva. A gente, com o trabalho da gente, a gente quer que as pessoas acompanhem. O cara fica aquela coisa, pô, como é que será o próximo CD, né? Não, porque a mudança também é uma consequência da evolução da própria banda. Tá? Sem Então, quer dizer, dúvida, não é sem um dúvida. disco que tem loop de batera, que Não tem aquele nada disso, ritmo cara. marcante, Não. que pode caracterizar uma música dançante. Né? Exatamente. A gente, na verdade, inclusive, porque tem percussão na banda, a gente tenta não usar muito elemento eletrônico, né? Mas assim, não é uma coisa de preconceito, mas é que Não, não com pintou. certeza. Não pintou. Não, e o som do coro também é demais, legal, né? cara, é demais. Vamos mandar qual agora? Tem mais uma aí, né? Vamos Deixa eu fazer ver. agora uma música que também faz parte já dessa nova... Não, vamos passar Sonho do Bandido, que é uma música, inclusive, que nem tá no CD, assim, é uma música legal. já bem nova da gente. Beleza. E que fala sobre um pouco da nossa história também, que fala sobre como será que um bandido sonha, né? O que será que na hora que o cara Sonho chega de um matou, bandido? a hora que o cara chegou lá matou, ou que roubou, na hora que ele vai dormir, o que deve passar na O que cabeça deve rolar na cabeça dele? desse cara, hein? Vamos conhecer então Homens do Brasil aqui no Nação MTV. Pode ficar tranquilo que ele está dormindo e não vai te fazer mal. As almas do travesseiro parece tudo mesmo, tudo tão real, tão real. Pode ficar tranquilo que ele está sonhando e não vai te fazer mal. Sonha com o amor que ele nunca teve, o ódio da dor do parto, pra ele é tão normal, tão normal. Depois dorme e sonha com os anjos, sonha com o amor que é real, que é real.
luz do pesadelo. São tantos homens deuses que te julgam bom ou mal, separam do resto deles, te trancam e se protegem como de um animal, de um animal. Depois dormem e sonham com os anjos, dizem que esse é o amor que é real, que é real. Acorda, ele não está mais dormindo, e se ele quiser, pode até te fazer mal. Em busca do teu amor, retorna sua agressão de forma irracional, como um animal. Depois dorme e sonha com os anjos, diz que esse é o amor que pra ele é real, que é real. Segura aí que daqui a pouco tem mais Homens do Brasil aqui no Nação MTV. Mariana, 18 anos, taurina, bonita, inteligente, sensível, misteriosa e sem namorado. Interessou? Então entre no site da MTV e descubra como conquistar a Mariana. Fica comigo, você vai ver. Primeiro me chamaram para fazer a propaganda do lance porque eu entendo de bola. Agora me chamaram para falar da revista Lance a Mais porque eu entendo de jogador de futebol. Quer dizer, eu sei como é a vida de um jogador quando ele não está em campo. E é isso que a revista Lance a Mais vai mostrar. Mais fotos, mais informações e mais gatas. De menos, só o preço. Agora tem 2 craques me esperando. Revista Lance a Mais. Aos sábados, junto com o seu lance. O Ministério da Saúde adverte: fumar provoca infarto do coração. 350 mil coisas passam ao mesmo tempo na minha cabeça. Oi. Onde é que tá a gente? A gente é aquilo ali, fazendo aquele barulhão com aquele luzarão, com aquela ideia inteira, entendeu? De que o Brasil também é deste jeito. Não é apenas um quintal cultural, entendeu? Uma coisa que é capaz de se manifestar com a mais profunda modernidade. 350 mil coisas passam ao mesmo tempo na minha cabeça. Voz MTV. Suas ideias no ar. Muito louco, né? Muito doido, né? Eu sou corintiano. Eu vou falar que eu... já sabia do que eu tô falando, né? Então, é nós na fita, mano. As notícias mais quentes da MTV no seu computador via internet. Uma agenda semanal com os melhores shows do Brasil. Acesse o site da MTV Brasil e cadastre-se para receber gratuitamente o WeMTV. Um boletim eletrônico com todas as informações que você precisa. WeMTV, a sua mordomia eletrônica. Oferecimento Terra, a internet mais sua do que nunca.
dia eu ressuscito e consigo renascer. Tenho medo que eu não vejo, tenho medo do desejo que eu não consigo controlar. Sou um passageiro estelar. Sou um passageiro estelar. Hoje eu sinto e não desisto de tudo que eu acredito e que eu quero conquistar. Não tenho medo do que eu não vejo, não tenho medo do desejo que eu não consigo controlar. Sou um passageiro estelar. Sou um passageiro estelar. Hoje eu sinto e não desisto de tudo que eu acredito e que eu quero conquistar. Tenho medo do que eu não vejo, tenho medo do desejo que eu não consigo controlar. Sou um passageiro estelar. Sou um passageiro estelar. Sou um passageiro estelar. Sou um passageiro estelar. Agora, depois dessa banda pelo cósmico aí. Essa música também tá no disco, né? O disco de vocês. A anterior que vocês tocaram aqui não é inédita, né? Não saiu em nenhum disco ainda. Exatamente, um trabalho bem novo. Assim, a gente fez faz 15 dias, só que a música nova tem aquela fissura de você estar mostrando pras pessoas e tal, né? A criação musical é coletiva, as letras também. As letras são minhas. Você faz sempre as letras e a música, a parada se decide no estúdio ali com todo mundo A gente junto. às vezes eu trago alguma coisa e a gente junto... Já tem uma ideia, já tem uma já dá uma ideia e a gente direção. faz junto essa parte musical, os arranjos, né? Uma concepção. Isso é uma coisa legal da banda, porque a gente gosta de coisas muito diferentes, né? Mas acaba fazendo uma coisa única, assim. E acho que o principal da gente, assim, como banda, é aquela história de mandar uma mensagem mesmo. A gente quer que a galera vá ao show, curta, né, pire, pule e tal, mas que saia com alguma reflexão. Não só goste da música, mas também consiga assimilar o que a letra tá dizendo. Exatamente, exatamente. O que hoje em dia é uma relação, né? É verdade. É difícil, né, escrever, né? O mundo tá muito rápido, a internet é tudo muito rápido, então as pessoas demoram pra digerir as coisas, né? Mas tudo bem, a gente vai... Legal. Vambora então, valeu, Então, obrigado pela presença, rapaziada. Valeu, moçada. É só tocar e fechando então essa edição da Nação MTV Homens do Brasil com Vila do Sossego. Vai lá. Valeu, obrigado. Eu não sei se os antigos que diziam em seus papiros, Babilônia já me dizia que na tortura toda a carne se trai. Normalmente, comumente, fatalmente, felizmente, dispensantemente o nervo se contrai. Com precisão. Dos aviões que vomitavam paraquedas, das casamatas, caso vivas, caso morras. Nos delírios meus grilos temer
casamento, rompimento, sacramento, documento como um passatempo. Quero mais que ver